Muito bom dia, senhoras e senhores. Observem nesse dia 29 de abril de 2021, aqui na Feira Livre do Alvorano, uma novidade em termos de galo. Um galinho polonês, mas que coisa mais linda. Olha, ele está se virando aí para que vocês possam vislumbrá-lo na íntegra. É muito bonitinho, é muito fofinho esse galinho polonês aqui na Feira Livre do Álvaro Eide. Observe só como é lindo o galo polonês. Valeu Deus, valeu Jesus por mais um vídeo bacana e por mais um vídeo legal. Tchau, tchau, pessoal. É o galo polonês.